desentende, porque eu também eu dou umas erradas nas escritas, velho. É Os brabo. caras, tipo, os cara entendem, tá ligado? Tipo, mas não que você escreveu certo, mas eles Sim. juntam as palavras. É tipo a gente escutando espanhol e entendendo, tá ligado? Eu não sei porque o maluco veio pra esse lado, era pro outro lado. Mano, o que esse maluco tá dando volta? É pra cá ou o mozão da rota? O maluco não sabe nem pra onde ir, velho. Tá dando uma volta. Deu uma volta boa, hein? Mesmo abraçando ele, o amor da minha vida, sendo exibida de troféu por ele. Vez outra me olhava, como quem diz, vem cá. E na frente do povo, um surto de amor, peguei ela nos braços e a festa parou. A gente se beijando e o mundo caindo. O Igor Quer apostar que eu vou dar